Oh,
Yo
Uma vez que eu já tá no mercado, aquele vinagre do produto que ele comprou, que o produto vem com um prêmio grátis. Sim, o prêmio de graça! Ele vai correndo todo felizão pra casa, chega em casa, ele despeja todo o cereal e ele não acha o tal prêmio. Cadê meu prêmio? Aí depois ele percebe que na verdade é uma oferta da loja. Ele precisa comer 99 caixas de cereal pra ter o prêmio. De 99 dano de caixa? O cara começa a comer cereal que é um maluco. Depois de comer 99 caixas, ele manda todas as champas da caixa do correio. Ele tá aí esperando o prêmio dele, mas aparece o Patrick perguntando o que tá acontecendo. O que estamos esperando? Então chega o carteiro, entrega umas cartas aí, mas são só cartas normais, nada de prêmio. Na merda, garoto. Eles ficam esperando por tanto tempo que o Patrick fica até com fome. O Patrick dá a ideia deles em se ligar. Eles até que estavam quase indo. Porém, o Bob Esponja tá meio parado com o companheiro dele. Isso tá perdendo a minha ausência. Então o Patrick vai, o Bob Esponja fica sozinho. Até que chega assim, chama ele pro cara dele e derruba ela. Agora não, tô com chega o Gary pedindo comida e o Bob Esponja reclama com ele também. Tô esperando o carteiro. O cara tá ficando cada vez mais com raiva. Mais uma vez chega o Patrick e o Bob Esponja chega engolindo o Patrick de tanta raiva. Não, Patrick, eu tô com raiva aqui. Então o Patrick fala que só veio aqui, vai entregar o bolo e o presente dele. Já que ele perdeu a festa surpresa de aniversário dele, esperando esse negócio correr. O seu presente e o bolo.